Podemos resumir o capítulo de hoje em uma frase curta e simples. Uma besta com 10 chifres e 7 cabeças emerge do mar. A seguir, outra besta emerge da terra e faz uma imagem da primeira besta para que as pessoas a adorem e recebam a sua marca. Estamos em Apocalipse 13. A besta que emerge do mar é um poder altamente influente, é um poder religioso. Suas 7 cabeças podem representar as várias organizações políticas por meio das quais a nova besta opera depois que o dragão com suas 7 cabeças lhe entrega seu poder, o seu trono e grande autoridade. Esse poder difama o nome de Deus. A outra besta é da mesma natureza da primeira, o que se confirma pelas suas ações. É um poder político. A segunda besta atua em colaboração com a primeira. Observe que a primeira besta emerge do mar, bem como os 4 animais de Daniel capítulo 7. Uma vez que mar representa povos e nações, pode-se presumir que terra simboliza uma região pouco povoada. A nação assim designada não surgiria por meio de guerra, ou por meio de conquista ou ocupação, mas se desenvolveria e chegaria à grandeza em uma região pouco povoada. Os comentaristas adventistas veem nesta segunda besta um símbolo dos Estados Unidos da América do Norte. Esse poder cumpre de maneira clara as especificações da profecia. Quando a primeira besta foi para o cativeiro, em 1798, os Estados Unidos cresciam em importância e em poder. A nação surgiu não no Velho Mundo, densamente povoado, mas no Novo Mundo, que ainda contava relativamente com poucos habitantes. A primeira besta ganha vida pelo poder operador de milagres da segunda besta. Ao começar a atuar, o novo poder, assim como o anterior, ameaça de morte os que se recusam a obedecer. Na tentativa de fazer todos os habitantes da terra serem leais à primeira besta, a segunda besta promulgará um decreto de morte contra todos que permanecerem em sua lealdade a Deus. Então, fica claro o seguinte: a besta representa uma organização humana que usa seu poder e influência para oprimir as pessoas. Mas nada disso será capaz de dobrar a convicção e fidelidade daqueles que são leais a Deus. Diante do poder e da opressão dos poderes do mal, só temos um poder capaz de enfrentar toda essa situação: o poder de Deus. Esse Deus poderoso e amoroso está sempre do nosso lado. E você? Está do lado de Deus?